E não pede perdão. Se voltar a ser de aí, o meu poeta por favor, meu Deus, acabou. Bora, Louro. Agora, vai lá. Você me machucou, meu coração. Vai chorar. E a mala, Louro? Bora. Porque o homem não chora. Vai, Louro. Uhul. Vou indo embora. E a mala? Tá lá fora. Que o homem não chora. Uhul. Vai, Louro! A roça! Vai? Vai, Louro! Vou indo embora! Cadê? A roça tá lá fora! Como é que foi o grupo da louca? O pé me destruiu, a minha filha! Tô canto. Indo embora. Canta, Luda. Porque homem não chora. Oh. Tô indo embora agora. E a mala? Tá lá fora. Porque Louro não chora. Uhul. Tô indo embora agora. E a mala? Vai, Louro.